Salve, salve, motoaventureiros! Olha só, tô de volta, tô seguindo aqui no caminho de volta para Rio Branco, Acre, né? Que é a minha cidade. Vocês que acompanham o canal sabem, né? Hoje é domingão, gente. Hoje são 2 da tarde, nós acabamos de almoçar aqui na cidade de Extrema, em Rondônia. Olha a turma passando aí. Tô aqui junto com um grupo, quem assistiu o último vídeo do canal viu a primeira parte. Viu a primeira parte desse passeio aqui. Nós fizemos a ida, né, até a ponte do Rio Madeira. Foi o primeiro registro oficial aqui no canal sobre a ponte, né, passando pela ponte do Rio Madeira. Uma ponte que é muito aguardada aí, o término da obra aqui pela população, pelos moradores aqui do Acre. Vocês que acompanham o canal sabem, né, que é a ponte sobre o Rio Madeira, né, que faz a conexão aqui do Acre com o restante do país. E esse solzinho aqui de lua cheia aqui da nossa região nessa época, que agora é época de estiagem, né, gente? Tá quente pra caramba. Mas eu tenho que gravar aqui pra vocês, né? E relatar aqui o que tem acontecido aqui no canal, no BR Duas Rodas, durante esse período que a gente, infelizmente, não tá podendo viajar pros países vizinhos, né? E as informações que eu tenho colhido são não tão animadoras agora para esse ano. Por isso que eu vou seguir aqui viagem, mas eu vou contando aí para vocês alguns relatos aqui e algumas informações que eu consegui colher essa semana, as informações mais atualizadas sobre a questão da fronteira aqui com o Acre, né, da Bolívia e do Peru, e também sobre a questão da política de imigração que deve vir aí provavelmente para o próximo ano, tá bom? Então, convido vocês aí, vamos embarcar aqui junto, na Galega junto comigo, vamos tocar a viagem de volta para Rio Branco e conversar um pouquinho aqui durante esse decorrer da estrada, tá bom, gente? Vamos lá, vem comigo! E agora vamos tocar a viagem aqui de volta para Rio Branco. E aí eu vou passando aqui para vocês as informações mais atualizadas possível que foram colhidas aí pelos meus contatos aqui nos países vizinhos. Espero que sejam úteis aí. Já digo, já adianto logo para vocês, esse ano de 2019, se você tinha plano aí, mesmo que seja para outubro, novembro, dezembro, se eu fosse você, não faria isso, tá? A minha própria viagem mesmo estava agendada planejada para outubro, seria a minha primeira viagem para o Equador, eu já falei sobre isso aqui no canal, nos vídeos anteriores. Eu já adiei essa viagem, né? Não conto com isso por enquanto, até que a gente tenha uma definição sobre os trâmites aí de passagem na fronteira, tanto aqui no Peru como no meu destino também não seria Equador, para o Equador também. O Equador, a situação ainda é mais crítica do que o Peru, tá, gente? O Equador foi um dos países aí da América do Sul que mais sofreu aí com essa situação que a gente está vivendo aí no mundo, né? Mas antes de continuar, gente, eu tenho que fazer aqui um desabafo com vocês. Tem muita gente aí, eu acho que 70% do pessoal da turma aí que assiste o BR Duas Rodas não é inscrito aqui no canal. Eu queria fazer um pedido aí para vocês, que para vocês não custa nada, né, cara? Clica aí nesse botão inscrever-se, que não custa nada para vocês, mas aqui pro canal é muito importante, até para me dar um incentivo aqui de continuar fazendo conteúdo para vocês, gente. Eu sei que é chato ficar pedindo aí as coisas, mas acreditem, para mim é muito importante aí, porque quanto mais inscritos no canal, mais relevância ele ganha no YouTube e mais amplitude ele tem. E para mim isso aí é um grande incentivo, tá bom? Então, esquece aí não, se você gostou, inclusive se você já gostou aí da dica que eu dei agora sobre a questão aí dos novos trâmites de fronteira, por favor, deixe o seu like aí também, que é muito importante. Se você tem alguma dúvida com relação a isso, ou qualquer outra dúvida aqui que você ache que eu possa ajudar, deixe aí nos comentários também, que eu vou ter o maior prazer de responder, ok, gente? Eu tive um contato há mais ou menos uns 7, 10 dias, se não me engano, com um amigo peruano que trabalha no ramo de turismo. E ele reside em Cusco, né? Cusco estava com muitas restrições até uns dias atrás, aí, um tempo atrás. Agora baixaram algumas restrições, inclusive de circulação mesmo de peruanos lá naquela cidade, né, que é uma das cidades mais turísticas da América do Sul. Então, para vocês verem aí o nível de criticidade dessa situação.
E se Cusco já está desse jeito, imagina, por exemplo, as fronteiras aqui com o Brasil, né? Falando especificamente sobre a fronteira ali na cidade de Assis Brasil com Inampari, né? Que é a carretera pan-americana, né? Carretera que todo mundo utiliza aí quando viaja de moto para o Peru, passando aqui pelo Acre. E a situação, obviamente, não é tão animadora. A fronteira continua fechada, com muitas restrições, casos muito específicos são abertos. E nesse momento é totalmente inviável viajar passando por aqui. E pelas informações que eu colhi desse meu amigo, havia um plano de que houvesse um plano de retorno, né, do turismo a partir do final de setembro. Mas o governo peruano, dadas situações de alto índice ainda, né, da doença, não está mais falando sobre isso, né? Mas já se fala, inclusive, em alguns procedimentos aí que deverão ser adotados, não só no Peru, mas eu acredito que na maioria dos países do mundo, tá, gente? Fala-se aí que a expectativa mesmo de liberação, não de liberação como era o normal, não, aquele normal, gente, não existe mais, tá? Aquele normal lá que você tinha que levar só o seu passaporte, a carteirinha internacional de vacinação com comprovante de febre amarela. O ideal também é que eles estavam pedindo comprovante de vacina contra o sarampo, né? Se você não quisesse tomar a vacina lá nos postos de saúde, né? Na fronteira, aqui no Acre, por exemplo, eles tinham um posto lá que oferecia vacinação àqueles que não pudessem comprovar, né? Provavelmente aí pelas previsões, está em estudo lá pelo Peru e também creio eu que pela maioria dos países aí do mundo, que com a implantação, né, com a disseminação da vacina, os países irão cobrar o comprovante de vacinação contra aquela doença que eu não posso falar o nome. Eu já expliquei aí que o YouTube, ele restringe, né, o vídeo, cria várias situações aí, e por isso que vocês veem muita gente no YouTube evitando falar o nome dessa doença. E a previsão é essa, tá, gente? Provavelmente, só ano que vem mesmo, eles vão reduzir as restrições, né, de entrada no país aqui. Estou me referindo, no caso, ao Peru. E a Bolívia deve valer a mesma coisa também. Então, isso aí eu acho que vai ser o nosso normal. A gente vai ter que conviver aí com o controle de vacinação para a doença e o comprovante, que deve ser criado aí algum protocolo internacional, algum comprovante internacional, assim como existe um comprovante internacional de vacina contra a febre amarela, provavelmente nós teremos aí um comprovante contra essa doença que eu não posso falar o nome, ok? Era isso, pessoal, agradeço aí vocês que acompanham o BR Duas Rodas, obrigado aí pelas mensagens, pelos compartilhamentos nos grupos de viagem e nos grupos de motociclismo. Por favor, quem puder, compartilha aí também para a turma conhecer, né, o BR Duas Rodas. Vou aqui continuando a minha viagem de volta, mas esse vídeo, para não ficar muito longo, vou encerrando ele por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí das informações, né, pelo menos, sei que não são as melhores, mas são informações que podem ser importantes aí para quem está planejando suas viagens de moto, beleza? Grande abraço a todos, até o próximo episódio do BR Duas Rodas. Valeu, gente, até mais!